E aí, gente? Vamos pra cá, hein? Vem curtir com a gente aqui, ó. Bora! Vamos parar de andar um pouquinho, vamos parar de sofrer. So isn't that just like automatic? Thank you. Sim. Só de manhã e à tarde vamos levar os caras na cozinha, né? Você vai. No hotel, é isso? Não, eu não. Eu não vou no hotel, não. Nós estamos ali, né? Mas eu não vou no hotel, não. Eu vou na... É Benji Rose. Como é que é? Eu vou na Benji Rose. Ah, esse é o seu. Não. Essa piadinha mata a música. Ah, tem muito, né? Thank you.
pergunta. Vou mandar o pin. Entendi. Isso aqui é estilo Domingos? Ô Alvin, oi. Tirou uma foto nossa em banda.